Oi, galerinha! Tudo bom com vocês? Estamos de volta e dessa vez com uma brincadeira interativa para vocês fazerem com seus familiares aí da casa de vocês, tá bom? Nela nós vamos precisar de uma toalha e uma bola. Vou apresentar para vocês a tia Isis do Maternal 1, a tia Sabrina do Maternal 2, tia Liliane da Educação Infantil Manhã, eu, tia Mayara do Pré-1 e a tia Vanessa do Pré-2. Nós vamos mostrar para vocês como é que se brinca, tá bom? Vocês gostaram da brincadeira? Agora é a vez de vocês reproduzirem em casa. Tchauzinho!